E domingo, dia 4, tem lá em Cáceres, Mato Grosso, o leilão Mil Touros Grendene. Quem está por lá para trazer as informações é o repórter Pedro Costa. Pedrinho, você está viajando bastante, rapaz. Pessoal aqui no estúdio está com saudades, que faz tempo que você não aparece por aqui. Como é que estão as coisas por aí? Bom dia. Bom dia, Tavinho. Bom dia a todos que acompanham para o Diário Rural. Verdade, de fato, estou com a mala sempre ou no avião ou no carro, ainda mais aqui para a Estância Bahia. Já fiz Estradeiro, já fiz outras viagens e agora estou aqui em Cáceres. Mas fica tranquilo, que terça-feira estou aí, a gente mata a saudade. Seguinte, o céu aqui em Cáceres está muito, muito, muito claro. Hoje o sol predominou durante toda a manhã. Os termômetros estão chegando aos 34 graus. Neste exato momento, faz 31 graus aqui no oeste mato-grossense. Olha só que linda essa fazenda, Fazenda Ressaca, esse prédio de 1912, que já foi aí um prédio para que centro de moagem de cana, também de farinha de mandioca. E agora vai ser palco da genética no próximo dia 4, agora domingo próximo. O Terra Viva transmite a partir das 10 horas da manhã, o leilão Grendene Mil Touros, aqui direto de Cáceres. E quem está aqui ao meu lado vai falar um pouco mais sobre este leilão é o diretor comercial da Estância Bahia Leilões, Guilherme Tonhar. Guilherme, obrigado por falar aqui no Dia a Dia Rural. Guilherme, antes da gente falar um pouco mais do leilão, como é que está o mercado de touros agora? Como é que o produtor está lidando com esse mercado que respira agora com mais tranquilidade, né? Bom dia, amigo Pedro. Bom dia, Tavinho. Estamos acompanhando lá no Dia a Dia Rural. Bom dia a todos os telespectadores. Como a gente vinha falado mais cedo, o mercado de touro ele deu uma revigorada em 2019, né? Nós viemos aí de 2016, 2017, anos mais complicados para a pecuária brasileira, né? 2018 nós tivemos uma estabilidade de mercado. Então, esse ano de 2019, devido aos abates de fêmeas, né? Nós chegamos aí aqui no Mato Grosso, por exemplo, no mês de agosto de 2018, abater mais fêmeas do que macho. Abatemos aí 53% do abate de agosto, por exemplo, foi de fêmeas. Então, nós tivemos uma redução no plantel e ao ciclo da pecuária acontece dessa forma. Então, o bezerro, na verdade, ele veio, a reposição foi ficando mais cara. Esse ano a reposição está um pouco mais apertada para os pecuaristas, a margem mais achatada. O milho deu uma subida de preço, com isso então a margem apertou. Porém, a reposição está mais valorizada também, o criador de bezerro tem mais dinheiro no bolso. E o touro, sem dúvida nenhuma, reflete no touro. Exatamente, nós falamos também há pouco sobre a questão do mercado, né? O Brasil aí abrindo cada vez mais mercado, temos a China, temos os Estados Unidos também, né? A União Europeia, que é o grande marco para exportação aí de carne, então para produzir agora qualidade e produtividade. E para isso precisa melhorar o plantel, né? Isso que nós estávamos conversando também um pouco mais cedo antes de entrarmos no ar, né? É isso aí, eu vejo que o Nelore Grandene, onde nós estamos essa semana juntos aqui, conhecendo um pouco mais e fazendo esse trabalho, eu acho que tem muito que agregar para todos os amigos do Brasil, pela qualidade, pelo critério, pelo esmero que é feito o trabalho de genética aqui na Fazenda Ressaca, na unidade do Nelore Grandene. É um trabalho muito artesanal, com dois programas de avaliação genética, temos aqui vários técnicos que fazem um trabalho de acasalamento. Preocupado sempre em disponibilizar o que há de melhor para os amigos de casa. Então, está na tela, dá para a gente já ver, né, Pedro? Para todos os amigos do Brasil, a qualidade dos reprodutores. Então, assim, é um leilão que eu falo assim, eu falo com propriedade que eu participo já fazem mais de 15 anos com os leilões, a Estância Bahia junto com a Grendene. A qualidade que está esse ano está muito diferente, Pedro. Está melhorando cada ano que passa, o critério, o trabalho de seleção dos animais. Hoje, assim, a gente olha os 1.200 touros, né, que na verdade não vão ser 1.000, vão ser 1.200. O trabalho está cada vez mais focado, o trabalho está cada vez mais bonito, selecionando o que há de melhor, com avaliação genética alta, fenótipo. O que eu acho interessante do gado da Grendene é o fenótipo do gado. É um gado bonito, e um gado produtivo e um gado bem avaliado. Tá certo, Guilherme, muito obrigado. Então fica o convite aí, no próximo dia 4, domingo. Nós temos aí a transmissão a partir das 10 horas da manhã, com todo um esquenta aqui direto de Cáceres. Eu, o apresentador Sidney Masque, também estaremos aqui para fazer todo esse esquenta. E logo mais, meio-dia, horário de Brasília, então teremos aí o remate, né? É isso aí, convidar todos os amigos de casa, pecuaristas, criadores, para assistir esse belo leilão. Eu digo que não é só um leilão, é um evento mesmo da pecuária nacional, um evento diferenciado. Convidar todos os amigos para acompanharem no próximo dia,
No próximo domingo, agora, dia 4 de agosto, a partir das 10 horas da manhã, horário de Brasília, já estaremos com a central de negócios. E a gente vai tentar começar até antes do meio-dia, né? Porque é um leilão com 250 lotes, é uma quantia de lotes grandes. E temos aí lotes individuais, quíntuplos e uma oferta de 14 lotes de 15 touros, que são os megalotes, 2 lotes de 10 e um lote de 100 touros, viu, Tavinho? É um lote de 100 touros. Tem leilões hoje no Brasil que é de 80, 100 touros. Aqui, um lote só a gente vai vender 100 reprodutores. Tá certo. Obrigado, Guilherme. Bons negócios a todos. Tá certo, Tavinho, feito o convite. Mais informações, lógico, no nosso portal de notícias, tvterraviva.com.br. Nosso aplicativo agora é disponível no Google Play e durante toda a programação do Terra Viva. Tavinho, com você aí em São Paulo. Obrigado, Pedro.